por causa disso. Legal, cara. E o freio? Beleza, estamos de volta com mais um vídeo. Estamos com esse golfão para fazer o teto. Olha o estado que tá o teto, cara. E também estamos de GLA. Ela tá aqui fora. Vem envelopamento completo. Já vou mostrar para vocês o que vai ser feito. E vamos fazer primeiro aqui o golfe. É o seguinte, olha como que tá esse teto, cara. Eu acho que aconteceu aqui. O carro não tá queimado. Aqui tá um pouquinho, ó, também, não sei. Mas tipo, o capô que normalmente queima, né? Essas colunas aqui. Aqui já tá queimado, ó. É... aqui pode ter sido repintado esse teto, né? E a galera utilizou um verniz mais barato. Aí acontece isso aqui, cara. Tá soltando tudo, ó. Mas o cliente quer fazer o black piano. Vai dar um trabalhinho para lixar isso aqui. Mas a gente lixa. E... bora lá. Vou proteger com fita aqui em volta. E mandar a bala na lixa. Beleza? É isso aí. Já deixa o joinha. Deixa o comentário se não for inscrito. Se inscreve aí, tá? Eu vou meter a lixa aqui e a gente já volta. Vou mostrar pra vocês antes de envelopar como ficou. Valeu. Galera, vai vendo a sujeira que faz, cara. Olha isso. Mas vai ficar zero, hein? Lixei bastante, cara, ó. Até sumir todas as imperfeições, bolinha que tinha. Agora eu vou tirar essa fita aqui, vou lavar. E é isso aí. Mas falar a verdade, cara, teve até... é algum vídeo aí que eu postei que ficou um defeitinho no carro, amassado, alguma coisa assim, né? E a galera comentou por que que eu não passava uma massinha e lixava e tal. Cara, por causa disso. Olha a sujeira que faz, cara. Imagina lixar massa. Acaba com a loja inteira, cara. Vou ter que lavar tudo aqui agora. Porque não pode ter poeira nenhuma, né? Porque, tipo, aqui eu vou pôr black piano. Qualquer sujeirinha que ficar aí embaixo, já era. Então, eu evito. Na verdade, eu evito até esse tipo de trabalho aqui. É que esse aqui não teve jeito. O cliente não me falou que estava queimado. Eu também não perguntei, né? Marquei o serviço. Mas eu cobro um pouco a mais. Como vou ter que lixar. Como lixei aqui, né? Mas o problema é a sujeira, cara. Olha, a loja inteira tá empoeirada. Olha a mesa como fica. Mas é isso aí, faz parte. Bora lá, vou lavar agora. E vou lavar aqui também, né? E vamos jogar o material aí. Bom, já lavei. Lavei a loja toda aqui, ó. Tirar a poeira.
E agora só jogar o material em cima. A GLA aí, ó. Top. A gente vai deixar ela mais top ainda. Vamos dar um upgrade nela. Depois eu mostro com mais detalhes. Mas vai vir preto fosco inteira, igual os carros que a gente tem feito aí. Tudo que for cromado nela vai ser black piano. E aqui, né, vai ser black piano. Aqui vai ser black piano. A roda a gente vai fazer a face dela, né, de black piano, pra deixar preta. Vai vir película no farol, película na lanterna. Vai ficar top, cara. Fica nervoso, bicho. Bichona. O interior que top, cara. Nossa, esses bancos é da hora demais, hein? No começo do vídeo aí, ó, e eu não tava encontrando o câmbio, nem aonde ligava, nem o freio de mão, cara. Que não tem nada aqui, tá vendo? O câmbio aqui no volante, o freio de mão é lá embaixo na mão, né? E a partida é, tem que virar a chave mesmo. Eu tava procurando o botão, mas é uma chavinha diferente que você coloca ali. Essa vai ficar nervosa. Mas já já eu mostro ela com mais detalhes. Bora fazer o teto aqui. Bom, tá aí quase praticamente finalizado, né? Já coloquei a antena. Ainda vou esperar um pouquinho para liberar, porque eu tenho que dar acabamento aqui nos cantinhos, que ainda tá molhado. Mas, cara, mudou o visual do Golfão, hein? Aquele teto amarelo tava envelhecendo demais o carro. Ficou top, ó. Ficou perfeito, show de bola. Isso aí. E bom, vamos falar aqui da Mercedona. Vai ser igual os últimos carros que a gente fez aí, o Civic G10, né, o Nivus. Vai ser todo preto fosco jateado, material Altac, tá? E tudo que for cromado ou cinza vai ser black piano. Aqui vai ser black piano, o rack black piano. Aqui os emblemas vai ser envelopamento líquido. Aqui vai ser, ó, black piano, que também vai ser. E o restante da lataria vai ser preto fosco, né? A frente também. Vamos ver o que tem aqui, ó. Aqui vai dar pra fazer. Aqui eu não sei se eu faço fosco ou black piano, porque essa grade aqui, acho que eu vou deixar ela original assim, tá vendo? Porque aqui vai ser fosco. Não sei ainda, vamos ver, vamos fazendo, a gente vai tendo ideias. Aqui vai ser também black piano. Aí a gente tá em dúvida, essa fitinha aqui a gente vai tirar. E a gente tá em dúvida de pôr ela de volta, né, em cima do black piano, acho que vai ficar legal. Preto com vermelho fica legal pra caramba, né? Já a pinça já tá pintada de vermelho. Talvez vamos fazer algum detalhinho aqui também no retrovisor, vermelhinho. Aí vai vir película do farol, né? Fumê, aquela clarinha da Altac. E na lanterna também. E a gente vai fazer o envelopamento da roda. Só a frente da roda aqui, ó. Com o black piano, porque a roda já é preto brilhante o fundo, tá vendo? Futuramente o cliente enjoar ou vender o carro, ele tira o envelopamento preto fosco, tira o envelopamento da roda, o carro tá original, né? Se ele pintar a roda de preto,
ele vai ter que mandar diamantar de novo para deixar assim da forma que vem original, tá? Aí outras coisinhas a gente vai ver, se coloca uma película fumê aqui no emblema para deixar ele mais, ela mais apagadona mesmo, que é o que é a ideia, né? Tem gente que vê carro todo preto fosco assim e fala que apagou o carro, mas a ideia é essa, tá? A ideia é deixar ela apagada mesmo. Pretona fosca vai ficar legal pra caramba, cara. A lanterna a gente vai pôr um fumê. Essa lanterna é bem grandona, né? Então um fumezinho nela, acho que vai ficar top. Eu vou tá fazendo um vídeo depois, galera. Um vídeo separado, mostrando como desmonta as maçanetas, que eu tô tentando fazer isso aí, que a galera me pede bastante dica. E o interior do carro, que top. Achei muito top. Mas deixei a chave lá. Da hora demais, hein, cara. Olha o câmbio aqui, ó. Eu entrei dela, não tava encontrando o câmbio. Eu falei, mas onde fica esse câmbio, cara? Fica aqui na mão aqui. E o freio de mão fica aqui embaixo, ó. Cara, é da hora, hein. O tetão já vem preto. Faltou um teto solar, mas tá legal. Show de bola. Beleza? Vou começar a desmontar aqui agora umas partes. Vou ver se eu já lavo ela, se der tempo. E amanhã a gente já começa o envelopamento. Aí eu vou estar fazendo um outro vídeo, tá? Pra mostrar mais detalhado aí. Beleza? Bora lá, então. Bom, tá aí, galera. Finalizado a lavagem, né? Eu tava até esquecendo de finalizar o vídeo aqui. Já guardei o carro, que eu tiro ele pra fora todo dia. Tá aí, ó. Limpinha. Amanhã já começa os trabalhos. Vai fazer roda. Lavei bem a roda também, ó. Ficou limpinha. E é isso aí, beleza? Então segue os vídeos aí. Deixa sempre o joinha pra fortalecer o canal. Deixa o comentário que ajuda também. E ativa o tal do sininho aí, galera. Porque tem muita gente que fala que não recebeu o vídeo. Eu não sei como funciona direito isso. Mas se existe esse sininho aí, tem que clicar lá no sininho para o YouTube avisar quando chegar vídeo novo, né? Então clica nesse tal do sininho aí, por favor. Beleza?